minha atenção boia entre dois mundos. E vê cegamente a profundeza de um mar e a profundeza de um céu. E a essa paisagem conheço-a há muito. E há muito que com essa mulher que desconheço erro. Outra realidade, através da irrealidade dela. Sonho e perco-me. Duplo de ser. Eu e essa mulher. Reparávamos de repente que o ar estava cheio de cantos de ave e que, como perfumes antigos, o marulho das folhas estava mais entranhado em nós do que a consciência de o ouvirmos. Eterno estar no bifurcar dos caminhos. Eu sonho e por detrás da minha atenção sonha comigo alguém. E talvez eu não seja senão um sonho desse alguém que não existe. Loucura de sonho naquele silêncio alheio. Ali, aquela paisagem tinha os olhos rasos de água, olhos parados, cheios do tédio inúmero de ser, cheios sim do tédio de ser, de ter de ser qualquer coisa, realidade ou ilusão. E assim, nós morremos a nossa vida. Tão atentos, separadamente a morrê-la, que não reparamos que éramos um só. Que cada um de nós era uma ilusão do outro. E cada um, dentro de si, o mero eco do seu próprio ser.